A terceira turma do Superior Tribunal de Justiça decidiu que contrato de união estável com separação total de bens não produz efeitos perante terceiros quando não há registro público. No caso, uma mulher contestou a penhora de imóveis e eletrodomésticos que seriam apenas dela para o pagamento de uma dívida do companheiro. A relatora ministra Nancy Andrighi destacou que o requerimento e o deferimento da penhora ocorreram antes do registro público da separação total de bens, quando estava em vigor contrato particular de união estável, que era de ciência exclusiva do casal, não projetando efeitos externos. Em outro julgamento da terceira turma, os ministros afastaram a ilegitimidade ativa de avó em ação de destituição de poder familiar e adoção. A avó paterna alegou que a mãe biológica abandonou a criança meses após o nascimento, que o pai já faleceu e que ela tem a guarda da neta há cerca de 15 anos. No STJ, a relatora ministra Nancy Andrighi lembrou que, segundo precedentes da corte, é possível que avós adotem netos, desde que isso não gere confusão na estrutura familiar, problemas relacionados a questões hereditárias ou fraude previdenciária. E a terceira turma também reafirmou o entendimento de que concessionária de rodovia não tem responsabilidade civil por crime de roubo com emprego de arma de fogo cometido na fila de pedágio. Para o ministro relator Marco Aurélio Belize, o dever da concessionária de garantir a segurança dos usuários diz respeito à própria utilização da rodovia, mas não se pode exigir que a empresa disponibilize segurança armada para prevenir crimes ao longo da estrada ou nos postos de pedágio. Você confere outras notícias no site do STJ e nas nossas redes sociais. Até a próxima!